se faz rap de fato, mostrando que o refém é da ideia, não só para uma plateia, mas faça da sua rima, sua bala e seu artefato. O artifício é feito, do ar, que faz você pensar em cada coisa que você pisa, pois sei que aqui a rima não é vaga, mas se fosse a praga, não seria aprovada pela Anvisa. Então, se liga com quem tá ao seu redor e saiba no que o peito inflama, pois saiba que como na vida e na batalha da vida, essa noite tá cheio de apaisana. Aê! Sem selo da Anvisa, nós imprevisível, vou ser breve. Chapado até de pinga e se perde até pra Ambev. Então, não vai ter nem licenciatura pra você ver que na sua rima agora aqui não tem postura. É artefato, é arte, é fato. O que eu faço é improviso, então te quebro com artesanato. Então, cê sabe que de arte eu sou nato. Se apanha pro revel, pro refém e pro Renato. Então, talento de rima não tem nenhum. Escuta esses bagulho, é muito zum zum zum. Fala de refém, de refim, isso é dito por qualquer um. Aê, cê me respeite. Eu podia falar que cê tá se envolvido com os mano leite, mas nem por isso eu falei isso aqui no som, porque eu não vi nenhuma track sua com Anderson. Então, cê tem que entender, não é de gaveta. Só rima sem Anderson Leite e sem o moto preta. Então, cê sabe que é de referência, rima antiga que eu te falo que agora na existência. Ela é a Todd, não é Fashion Week. Ela é a Todd com a postura da rima de igual Nesquik. Aê, separa um pouco e não perde a linha, que a rima não vai ter doce nem chocolate rosinha. Que o bagulho é louco e é sem internet. Depois dos coros que você toma, você fica igual um moranguete. Mata ele! Mata ele! Mata ele! Mata ele! Mata ele! Você fala de Nesquik? Engraçado, se disse Tini. Logo você refere o MC ou o Maldini. Respeite! Do pique só um, mas sei que eu vou fazer minha rima eternamente, tendo pedra 90, bebendo 51. Então, se liga que eu digo que eu sou forte. A Todd pra você já se transforma em corote. Pequeno, seu mundo, eu falo, vai vendo. A Todd na sua veia não é leite, ela é veneno. Começa, família! Quer que é meu terceiro round muito louco? Grita sangue! Você é louco, é judiado, você me diz? Verdade, né? Chocolate, mas doce a população, mostrando que isso é um fato e eu faço a combustão. Mas a Todd misturada com a rima, que é meu esporte, não faz valer a sensação disso, eu sei. Não tomei nã, graças a Deus, nasci forte, não precisei. Então, cê sabe, tá sem mágoa. Sua rima tá igualzinho o álcool, gasolina, base de água. Gasolina, base de água. Mas falo de você, não guardo mágoa, pois cê vai para a lixeira. Não adianta falar que não precisou de leite, se a vida inteira só tomou leite com pera. Ela misturou os papos, assim que viu. Leite não tomou nã, tá chapada de apitamil. Aê, cê sabe assim que fez. Você é criancinha e desse leite cê toma só nível 3. Nível 3? Então tá bom. Nescau 2.0, você ainda tá no Neston. Por isso, aprenda que agora eu digo, amigo, é preciso muito mais que um choquito. Muito mais que um choquito por cê tá de pé. Nessa batalha não é leite, mas aqui, nesta fé, cê tem que ter fé. Cê aumenta o nível, porque na sua batalha o seu nível não vai ter de alto solúvel. De alto solúvel? Então tá bom, é os três coração e de acabo com o pilão. Só para você ver que é papo rotineiro, junta tô de café e cê freestyle brasileiro. Sem pilão e sem pilão, eu falo verdadeiro, que back de malandro nunca vai pau no traseiro.
mas só bola e nessa aqui cê passa mal. Só que é sabe. Vamos lá! E aí? É, mano, agora você tá ligado. Barulho para as rimas da Todd! Refel! Confirmando, Todd! Refel! É isso, 2-1, Refel!